confirmando ali o peixe, apertando. Marcos Adriano na direita, levantou para a boca do gol. Vem para fazer o corte, Marcelinho Paulista. Ele sai jogando, tocando a bola para Marcelinho Carioca. Tupanzinho pediu pela ponta direita. Marcelinho carregou, driblou Ronaldo, levou para a perna direita. Tupanzinho tá solto, Marcelinho. Que coisa! Ele prende a bola, agora sim toca para Tupanzinho. Tupanzinho domina pela ponta direita, recomposto o sistema defensivo do Santos. Tupanzinho carregou. Carlos Roberto passou. Tupanzinho levou, pediu Marcelinho, deu para Marcelinho. Chapéu no zagueiro, vai fazer um golaço! O Corinthians desempata na Vila Belmiro, num gol fantástico, num gol santo iluminado desse cracaço chamado Marcelinho. Jogada de Tupanzinho fenomenal pela meia direita, ele serviu Marcelinho, um totozinho embaixo da bola, deu um chapéu no Ronaldo. Na caída da menina, de 100 pulos, ele mandou para o fundo da rede. Marcelinho, beleza, 22 do segundo tempo. Marcelinho, um golaço, gol para entrar na história dos clássicos do futebol do Brasil. Agora Corinthians 2, Santos 1, olha a falta para o Santos, Sandro cobra mal. Na Rádio Globo, Edinho, essa não deu para você, garoto.